exatamente por isso. Eu não estou fazendo manifestação política. Vocês estão fazendo uma manifestação política. São vocês. São vocês que estão fazendo. Não, as Forças Armadas aqui estão querendo fazer. A informação. Ora, que informação foi passada? Não, informação nenhuma foi passada. A norma não chegou. Então, oficial de dia, deixa eu conversar com o senhor. Eu quero ir numa confeitaria que tem acesso público. Não, eu vou falar baixo se você falar numa boa comigo, porque tinha um senhor aqui se dizendo. Então, por favor, vamos dirigir para cá, porque eu quero. Eu preciso sim, porque não é público. Eu quero tomar um sorvete na confeitaria. Eu estou aqui, vim aqui tranquilamente, se não tivesse essa palhaçada que eu estou fazendo. Porque eu estou com uma calma. Que a senhora está usando palhaçada, é tá palhaço. Não. Um palhaço aqui. Deixa eu falar com o senhor. Não fala direito. Eu estou falando direito. A senhora está ofendendo. Não, eu não estou ofendendo. Com palhaço, não faria isso. Com palhaçada no sentido de. Se vocês tivessem me deixado entrar, ninguém teria olhado nada, ninguém teria falado nada. Quem está fazendo manifestação política são vocês, ao me impedir de entrar. De eu exercer um direito que é meu. Diribe, vocês abriram o espaço. Vocês abriram este espaço. Este espaço aqui, estão alegando agora que não pode porque é das Forças Armadas, para que as pessoas adentrassem, tem um restaurante aí dentro, que paga para as Forças Armadas estar aí dentro, e as pessoas vêm aqui pagar, elas pagam e entram e vêm tomar o seu sorvete, consumir, que é uma atitude capitalista, vem aqui para consumir, e vocês não querem ninguém entrar, e agora vocês estão dizendo que não, está no quartel, não pode ter manifestação política, que qual é a manifestação política que eu estou fazendo aqui? Me diga qual é a manifestação política que eu estou fazendo aqui. Nenhuma. Eu estou usando uma camiseta, de uma campanha, sim, de libertação de um cidadão brasileiro que está preso injustamente. Ponto. Eu não estou aqui, agora estou berrando, mas eu não ia lá dentro para ficar balançando bandeira e fazendo manifestação num ato político. Se você me dissesse, vocês não podem ficar fazendo ato político, eu não estou fazendo ato político. Eu estou com uma camiseta e tem gente aqui que entra com Calvin Klein, um Armani. Eu estou usando, eu guardei a minha camiseta Calvin Klein e estou usando a minha camiseta aqui. E tem sim uma campanha de libertação, mas isso aqui não é um ato político. Não é um ato político. E é isso que aí vocês vão me pedir de entrar? O meu direito de ir e vir está sendo negado? E vão apresentar a norma? Isso é abuso de autoridade. Vão apresentar a norma? Eu estou gritando porque vocês estão violando um direito meu. Meu. Se vocês não querem que ninguém entre com a roupa, sei lá, das bandas, então vocês, não, por favor, fechem o restaurante aqui. Nossa, porque ao abrir o restaurante, ao vocês abrirem o restaurante e darem acesso ao público, vocês não podem impedir as pessoas de entrarem. Eu não vou falar baixo. Não vou falar baixo. Você está impedindo um direito meu. Eu não estou me manifestando. Qualquer tipo. Não tem manifestação religiosa? Tem alguém com colar aqui? Se tiver alguém com colar de uma medalha, não pode entrar. Manifestação religiosa. Manifestação religiosa. Alguém está usando colar aqui com santinho? Não pode entrar, por favor.